essa é a modelo Bia Sup. E o conteúdo bem quente dela tá em promoção lá na Fanfever por apenas R$9,90. Acesse agora fanfever.com/sup_bs e veja tudo que ela não posta aqui, hein? O que você anda aprontando nessa cidade, hein? Você ainda... Porque eu lembro da última vez. Eu lembro do supermercado. É, do muro do lugar lá, né? De umas safadezas na cidade. Você ainda tá praticando safadezas agora que você é conhecida? Eu continuo ainda. Meio escondido, mas continuo. Mas a galera sabe quem você é agora. Sabe, aí tipo assim, eu já tô meio foda-se, entendeu? Tipo, ah, já sabe, gente. A galera já espera isso, é, né? É, tipo, já me pedem, tipo assim, ah, e aí, quando que você vai gravar o videozinho lá no banheiro da academia? Porra, os caras dão tipo um assim, local. Os caras me veem na academia e falam assim, aí, e o videozinho da academia não vai ter? Mas chegou a fazer? É, tipo assim, cheguei a fazer, assim. Opa, o que que aconteceu? Opa, que quero saber. Que tem muitos homens que gostam dessa coisa, tipo assim, de suor e tal. Eu sou bastante, né? Sim, eu gosto. As roupinhas de academia, mais justa, mais... E eu sempre vou daquele jeito pra academia, né? Já que vou jeito? Fazer, vou fazendo meu marketing. Marcando bem a racha do... Eu não uso calcinha pra treinar, né? Tem Opa, isso. Opa, facilita. É, só... aí o peixinho tá sempre ali, né? Tá. A boquinha do peixe. O bico do golfinho, né? É. E aí eles ficam, né? Eles falam assim, nossa, eu não aguento ver você daquele jeito e tal. Você não vai gravar um vídeo na academia ou alguma coisa assim. E aí uma vez me pediram. Pra mim, era um vídeo particular mesmo. É. Pra mim, tirar a roupa lá na academia e bater uma lá dentro do banheiro mesmo. E você fez? Fiz. Mas assim, a galera... Fiz uma no banheiro, tomando banho e tal, fazendo tudo. E entrou quem pra ver alguma coisa não, assim? É, não, é tipo, o banheiro é mais separado, sabe? Tem um pouco de privacidade. É, tem um pouco, tem um pouco. Tá. Mas não dá pra gemer, né? Dá, pô. Já viu a galera treinando? Ah, verdade. Nossa, mas, pô, verdade. Mas vindo do banheiro, quem que tá fazendo supino no banheiro? Não tá, né? Eu treino pesado, então, tipo, lá na academia o meu gemido é um pouco mais forte, né? Um pouco mais ogro, e lá no banheiro é um pouco mais fino. Ah, vai ser gemido treinando. Diferença, também. Didi. Ah, é, vai, tá. Faz aí, Didi. Por favor, a diferença dos gemidos. Faz aí, faz treinando. Primeiro treinando. Não, mas aí eles vão se desiludir de mim. Aí não vão. Não, mas tenta reproduzir, não é igual. Pensa que você tá aqui no tríceps, pesadão, fechado. Agachamento. Beleza. Vai, leg press. Isso é muito massa, velho. É tipo assim. Vamos lá. É tá, tipo assim, fazendo, sabe? Tá, fazendo força. Tá. Caralho! É, tá. Tipo assim. Você xinga no treino? Xingo. Sério? Gilson! Xingo. Os caras de pau duro. E aí lá no banheiro é mais assim, né? Ai, ai, amor. Aí é um exercício diferente. É, tipo, carinhoso, sabe? Esse exercício é melhor. Prefiro da academia. Gosto mais. Ele é mais violento. É. Pode, essa buceta. Que é isso? É, que é quando o sexo tá pesado. É, ele gosta do negócio. Tá. Eu não sei vocês, eu não conseguiria bater uma punheta no banheiro da Smart Fit que eu treino lá, hein, velho? Não. Meu Deus, tem um cheiro lá, velho. É difícil, hein? O banheiro lá é de boa do que você treina. É, lá, tranquilo. Sozinho, porque tem uns lugares que é difícil, hein, mano? Eu não consigo na minha porque tem fila. Puta, chatrão, né? O cara... Oi, só maromba, né? Só maromba, mano, esses dias... Daqueles caras pegam o C lá do estranho. É. Todo lugar é lugar, não importa onde a gente tá. Todo lugar é lugar, não importa onde a gente tá. Todo lugar é lugar, não importa onde a gente tá.